Na XP Investimentos é possível acessar um espaço online onde os nossos analistas apresentam durante o pregão suas recomendações. O acesso às salas pode ser efetuado pelo portal de clientes, Home Broker ou XP Pro. Para acessar pela área logada, basta seguir o caminho. Acesse xpi.com.br, faça o login. Clique em Conhecimento, Arena do Investidor. Certifique-se de que sua máquina possui a última versão do Java instalado. Isto é imprescindível para o funcionamento da Arena.